Oi, gente, nesse vídeo eu vou mostrar mais sobre o Hard Rock Café Hotel aqui de Orlando. E vou mostrar as áreas comuns do hotel, mostrar um pouco dos restaurantes e dos quartos. Acabamos de chegar aqui no Hard Rock de Orlando. Vamos ficar aqui por 3 noites. O lobby é bem grande, tem bastante lugar para ficar. Tem 2 restaurantes, um bar também, e ali é a área de check-in. Aqui a gente tem uma lojinha do Hard Rock. Mó nostalgia, lembrando dos tempos de adolescente, né? Que a gente comprava os moletons e tal. Acho que eu vou até perguntar pra ver se tem daquela época, assim, bem retrô, lançar essa moda de novo. Será que dá certo? Saindo do lobby, temos essa varanda de frente para a piscina. Uma das coisas que eu achei bom é que tem esse marketplace aqui. Se você quiser tomar café da manhã mais rápido, tem várias opções. Também tem a opção de snack para levar para o parque. É claro que aqui acho que deve ser bem mais caro do que se comprar no Walmart, mas enfim, se precisar de uma coisa mais rápida, tem no hotel. Café do Starbucks. Mostrar aqui uma curiosidade, ó. Eles botam a altura de várias pessoas pra você poder comparar. Acho que eu sou o quê? Mais alta que uma galera, mais alta que a Beyoncé, parece. Essa piscina mega vazia é porque a gente tá num friozinho de 15 graus aqui. Acho que no verão deve ser muito mais legal. Tem um toboágua ali atrás, ó, aqui, ó. E quero voltar nesse hotel, gente. Não aproveitei nada, fiquei no espaço com as crianças, cansativo pra caramba, mas foi bom demais. Para ir do hotel até o Universal, a gente pode ir de water taxi ou dar uma caminhadinha. Café da manhã do The Kitchen. Esse restaurante fica dentro do hotel do Hard Rock. Tem aquele esquema de buffet bem completo. Tem estação de omelete, pode pedir Eggs Benedict. Frutas. Preço 23 dólares. Você pode comer à vontade. Pode ser uma boa para dar uma forrada antes dos partos, né?